E no vídeo de hoje a gente vem com o tema junino, isso mesmo. Hoje a gente vai fazer, olha, essa velinha decorada aqui, essa fogueirinha para decoração de festa junina, olha isso. Tá? É uma vela, eu usei EVAs coloridos aqui, imitando a chama, ó, e coloquei gravetinho para fazer a base da nossa fogueira, tá? Você pode estar usando palitinho de churrasco, palitinho de sorvete, o que você tiver aí, tá bom? Muito fácil e rápido de fazer. Bora pro vídeo? E para nossa decoração, tá? De fogueira com vela, eu tenho aqui, ó, uma vela, tá? A vela minha é baixinha aqui, ó, mais gordinha, tá bom? Essa vela fui eu mesma que fiz. Tenho um pires pra gente poder montar a nossa fogueirinha. Tenho pedacinhos de madeira, ó, gravetinhos que a gente vai fazer aqui a nossa fogueirinha, a base aqui da nossa fogueirinha, olha, tá? E tenho aqui EVA. Eu tô usando EVA porque eu não tinha essas cores no papel de seda, mas você pode estar usando papel de seda, tá? No amarelo, eu tava sem o laranja aqui, então eu peguei um dourado de glitter, olha que lindo. E o vermelho, tá certo? Eu fiz esses picotinhos aqui, ó, imitando a chama do fogo, a mão livre mesmo, peguei a tesoura e fui cortando, tanto que você pode ver que cada um deles tem um padrão, tá certo? O que que eu vou fazer? Eu vou pegar minha velinha aqui, eu vou usar, ó, cola quente, tá? E vou colar aqui, ó, na lateral aqui da minha vela, ó, os EVAs, certo? Eu vou fazer vou fazer uma sobreposição dos EVAs aqui, ó, imitando a chama, tá certo? Olha como fica lindo, ó. Tá? E eu vou colocar toda aqui as cores, ó. Tá bom? E vamos fazer o nosso fogo, a nossa fogueira com a velinha. E eu vou só colar os EVAs aqui na vela, tá certo? Bom, colado os EVAs, olha aí como fica, tá? Ficou muito fofo, ó, embaixo eu coloquei aqui também outro EVA com as chamas, tá? Ó, pra tampar aqui a velinha, ó, ficou assim. E olha como ficou linda a decoração da nossa vela, tá? Agora eu vou fazer aqui, ó, vou colocar aqui no meu pires, tá? E vou montando aqui, ó, a nossa fogueirinha, ó. Vou colocando aqui os gravetinhos, você pode estar usando aí palitinho de churrasco, tá? Palitinho de sorvete, o que você tiver. E vai colocando, ó, os gravetinhos em volta aqui, fazendo a nossa fogueirinha, ó. Vou colocando, ó. E ela vai ficando lindinha, ó, pegando forma. E olha isso, como fica fofa, olha, tá? É uma diquinha fácil e rápida aí para decoração, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Deixa o like aí para mim, se inscreve aqui no canal se não for inscrito. Até o próximo vídeo!